umas 50 mensagens que chegaram só aqui no meu WhatsApp. Eu nem olhei o setor de torpedo e Facebook. Bom, quem me acompanhou pela televisão, muito obrigado pela audiência. Eu vou ler mais algumas mensagens agora só pelo rádio, tá? Obrigado pela audiência, bom dia, ótima semana a todos, bom café da manhã. Logo mais às 12 horas e 15 minutos tem o Genival Moura e toda a equipe de repórteres com o Juruá Notícias, tá bom, meu amigo, minha amiga? Bom dia! Eu fico aqui.